told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look. Gente, eu tirei tudo aqui do lado. Aliás, só uma parte dali, né, que é as roupas de cabide e a parte de cima, ó. Tá tudo aqui em cima. Já limpei, ó. Como vocês viram, limpei aqui. Lá em cima também. E agora eu vou ver aqui o que vai ficar e o que vai sair, né? Vou experimentar algumas roupas. Como, por exemplo, essa aqui, que eu amo. Nunca usei, minha irmã me deu. Mas eu vou experimentar agora. Aí eu vou separar aqui o que fica, o que sai. Vocês vão acompanhando. Eu vou fazer por partes, pra não me arrepender depois. Aí depois eu vou vir pra cá, pra essa parte aqui. Gente, ó, aqui ficou as roupas do meu esposo, camisas, e daqui pra ali são minhas, ó. Deixei aqui só algumas blusas, essa aqui de frio, que eu acho ela mais bonitinha, eu deixei aqui no cabide. Dois macacão, e aqui é vestido, e o macacão. Somente o que eu uso. Esse vestido aqui faz um tempão que eu não uso ele, mas eu vou deixar aqui. E eu vou ver se eu uso ele esses dias. Se eu não usar, eu já tiro também. Faz muito tempo, gente, esse vestido. E é isso. Esse macacão também faz tempo que eu não uso. Eu vou ver se eu uso ele. Aí, se não usar, né, querida, já sai daqui. Mas aqui são peças que eu uso. Blusas, vestido, macacão. Aqui do meu esposo ficou assim. Aí, aqui, eu vou colocar aquela caixinha azul e deixar o espaço livre. Vou ver se eu pegar algum organizador pra me colocar aqui. Acho que a minha escova de cabelo, essas coisas. Mas eu vou ver. Vou mostrando pra vocês, tá? Agora eu vou organizar ali em cima, ó. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
wake up. Today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. Pronto, gente, ó. Aqui na gaveta, deu organizadinho aqui, coloquei as peças de banho, né, de praia. Aqui é meu camisolinha velhinho que eu ganhei, eu amo esse camisolinha, a blusa do meu pijama e um shortinho também de ficar em casa. Aí aqui vai ser, vai entrar as peças íntimas, aqui nesse espaço pra cá. Aqui eu vou colocar uma lata de sorvete dessa aqui, ó. Inclusive, vou até pegar essa. Vou colocar aqui pra colocar absorvente, touca, essa bichinha aqui também de cabelo. Aí eu já mostro pra vocês. Gente, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou aqui. Ali eu coloquei coisas de praia, aqui peças íntimas, aqui embaixo. Aqui as coisas de dormir, né, que eu falei pra vocês. Aí, gente, ó, eu tinha essa banheirinha ali fora. Aí aqui eu coloquei absorventes e xuxinhas, assim, ó. Porque eu tenho várias dessas que eu vendia, né. Aí fui tirando, inclusive tem algumas pra vender ainda, R$2. Aí tem várias aqui, coloquei aqui dentro. Aqui coloquei meu óculos, uns sabonetes. E aqui, ó, coloquei as toucas, as coisinhas que eu falei. Tá vendo? Essas latinhas aqui, gente, dá pra organizar e ficar bem bonitinho. Aqui é porque eu fiz assim, mas dava pra colocar duas latas dessa. Eu creio que ia ficar até mais bonito. Mas acabei colocando assim. O importante é estar organizado. Então é isso. Aí aqui é do meu esposo, ó. Aqui é ele que organiza. É a parte de relógio, essas coisas dele. Agora eu vou começar a organizar aqui, que é a parte mais complicadinha, né? Que é muita coisa. Mas eu vou organizar aqui e eu vou mostrando pra vocês. Por aqui ainda tem bagunça, ó. Muitas baguncinhas. E é sobre isso. Aí aqui em cima, ó, depois vou fazer o tour mostrando. Coloquei algumas coisas ali naquele... naquela cestinha que eu tinha, depois eu mostro pra vocês o que que é. E aqui ainda tem esse espaço todinho livre. E é assim que tá ficando. Gente, ó, acabei organizando aqui, nem mostrei pra vocês, mas olha só, coloquei os perfumes pra cima, junto com a bichinha ali de maquiagem. E aí aqui embaixo, ó, coloquei essas coisas aqui, que é pra ficar mais à vista, porque eu acabo não usando. Porque fica lá em cima, eu não vejo. Apesar das canecas tá aqui na frente, eu vou ver mais. Aí eu vou colocar aqui os cremes. E vou finalizar aqui, já já mostro pra vocês. Olha, gente, aqui coloquei minha calça jeans, só tem uma mesmo, inclusive ela é até um pouco acolchada. Aí aqui três short jeans, o que eu mais usei é esse aqui e esse aqui eu nunca mais usei porque ele é muito curto, mas ainda eu vou deixar aqui, né? Aí aqui esse short aqui, uma leg e um pantacô que eu tenho, um shortinho assim, ó. Tem pouca roupa, gente.
Tenho que comprar umas roupinhas pra mim. Aí aqui são blusas, ó. As blusinhas que eu uso, que eu mais uso também tá aqui pra baixo. Coloquei as outras em cima pra mim usar, né? E aqui é uma blusa, ela era nova também, só que eu acabei pintando a parede com ela, ó, e encheu de tinta. Aí eu tinha outra, que era aquela rosa. Só que eu vou deixar só essa, pra quando eu for fazer pintura na casa ou alguma coisa assim, eu vou tirar outra. E aqui é meu short de fazer exercício. Também só tenho ele. Aliás, eu tenho ele e tenho azul, só que eu gosto de fazer mais com esse aqui e esses assim, ó, que eu uso. Tenho dois desses agora. E é isso. Então, ficou assim minhas roupas. É, tudo organizadinho. Agora eu vou arrumar aqui as roupas do meu esposo, tirar tudo também, limpar, né? E arrumar. Aí depois eu faço um tour geral de como ficou, tá? E é isso. Gente, finalizei aqui. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou começar lá de cima. Olha só. Aqui em cima eu coloquei nesse cesto aqui bolsa térmica. Duas bolsas térmicas, meu secador e o ferro de passar. Coloquei tudo ali dentro. Aí, deixei os papéis higiênicos aqui, que fica mais próximo do banheiro. Essa bolsa é vazia também da Pietra, a malinha dela, de quando é bebê. Eu deixo porque eu ainda uso quando eu viajo. Cabe muita coisa, então eu não vou me desfazer dela. E aqui é biscoito recheado que a gente deixa aqui, porque já fica aqui no quarto. Então, aqui, ó. Se fosse pra utilizar com roupas, roupas de cama, tinha bastante espaço, tá vendo? Então, ficou só isso daqui. Talvez eu ainda mude, né? Até amanhã, talvez eu mude com algumas coisas. Mas aí eu atualizo vocês, tá? Aqui, o barulho é a Penélope, tá? Aqui ficou as roupas do meu esposo, como eu falei pra vocês, ó. Até aqui, tá? As camisas dele de gola polo. E pra cá, gente, ficou roupas minhas, ó, aqui é vestido, aqui é as roupas mais compridas, ó, vestido, macacão, ó, vou mostrar pra vocês como que eu fiz, tá? Ó, eu enganchei aqui, aí eu peguei a parte de baixo e coloquei pra dentro do cabide, ó, então ficou assim, do mesmo jeito eu fiz com o macacão comprido, tá? Aí eu coloquei aqui pra trás os três que eu dobrei assim, ó. Porque fica assim, tá vendo? Aí, a partir daqui, já coloquei os mais compridos, ó. Que é vestido. Esse vestido aqui foi meu esposo que me deu faz tempo, ó. Como ele é lindo. Aí, coloquei esse aqui, como eu falei, né? Faz tempo que eu não uso. Vou ver se eu uso ele. Esse macacão também. Faz um tempinho que eu não uso. Aí, aqui é outro macacão, ó. Tem que pegar a calça dessa tirinha. E aqui é meus dois vestidos. Que eu amo. Uso muito pra ir pra igreja, esses dois. Aí aqui é uma blusa de frio, que tem um espaço ali de roupa de frio, mas eu vou deixar aqui mesmo. Aqui são blusinhas, ó. Blusinhas assim de gola alta, tá vendo? Aí tem a branca, só que depois eu vou comprar outra no mesmo tamanho que essas. Porque essa aqui é muito apertada. Vou tentar vender depois. Aí tem essa aqui que a minha irmã me deu, que ela é linda, ó. Muito linda essa blusa. Essa também, ó. Essa aqui foi a minha prima que me deu. Também é linda. Enfim, tá aqui. Deixei tudo aqui. Não tenho muita roupa, como vocês podem ver, né? Aí aqui embaixo ficou só a caixinha do meu esposo, que vocês já viram, ó. Ficou bem organizadinho. Certo? Aqui nas minhas roupas ficaram assim. Aí aqui é do meu esposo, ó. Como fica dobradinho, fica bem organizadinho. Aqui ficou assim, ó. Isso aqui é pra tirar daqui. Ficou assim. Aqui, ó, ficou bem organizadinho também. E aqui, gente, essa bolsinha, a tia Bena que deu pra Pietra. Aí eu coloquei algumas maquiagens no dia que eu saí. As maquiagens que eu mais uso, né? Um kitzinho. Tá aqui dentro. Inclusive, vocês fizeram um vídeo
tour pela minha necessaire, que nem a minha, né, da Pietra, eu faço pra vocês, tá? Aí aqui tem alguns produtos, ó, meu hidratante que eu ganhei da Samara, que eu tô amando, todo dia eu uso. Amei, amiga, muito obrigada, tá? E é isso, gente, ó, ficou bem arrumadinho. E foi isso, gente, foi assim que ficou. Não vou aparecer pra vocês, tá? Porque eu tô com a cara acabada. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa like, se inscreve no canal, compartilha pra incentivar aí as amigas, donas de casa, a estar aí arrumando seu guarda-roupa. Dá um pouquinho de trabalho, gente, dá, mas o resultado fica incrível, ficou muito bom. E aquela sensação de paz, né? Fazia dias que era pra mim ter feito isso. E então, é isso. Um beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo.